ó, bloqueio forte hoje, hein? Vamos lá. Tiffany, eu te amo, você é a maior do mundo. Beijo, Natinha. Te amo, joga muito, hein? Tiffany, desce a mão. Não é assim? Tiffany, desce a mão. Beijo, Kate. Tomara que você ganhe hoje, hein? Tô ansiosa pro jogo hoje pela primeira vez. Ó, tomando meu café, vou assistir lá com vocês, hein? Ó. SESI Bauru com Osasco, é uma realidade muito boa, saudável, amigas de outro lado de décadas, a torcida assim que sempre me tratou muito bem e eu gosto muito deles também, tem um carinho enorme, joguei aqui muito tempo, recebeu carinho, quando saca a vitória é melhor ainda, mas quando a gente também tem a derrota, eu sinto acolhida também com todos aqui, acho que não só comissão, também atleta como torcida, isso aí, beijo! Amiga querida de muitos anos, a Lorena, jogadora do SESI, jogou muito hoje, arrasou, parabéns. E eu tava morrendo de saudade também. A gente jogou juntas já há alguns anos e agora tá se reencontrando várias vezes, mas sempre muito importante ver ela de pertinho. Para minha estreia aqui em casa, mas o trabalho é muito longo, o time tem muito que crescer ainda e eu acredito numa super evolução desse time e que com certeza mais pra frente, no próximo jogo já, a gente espera que tenhamos resultados melhores e eu estou muito feliz de estar aqui. Um grande beijo e até a próxima!